Bom dia, galera que gosta da pesca aí. Vamos fazer esse vídeo novo aqui. Na verdade é o segundo vídeo do nosso canal. Vamos falar sobre montar uma ceva, né? Que a gente começar a pescaria. A gente vai começar o nosso canal, então vamos começar com uma ceva nova também. A gente costuma pescar mais de barranco, mas quando a gente vai de barranco, a gente faz uma ceva bem feita e o pessoal acaba descobrindo. Então fica bacana, chega lá, o pessoal já mexeu tudo na ceva, joga lixo na beira do barranco, que é uma coisa ridícula. Então a gente vai fazer uma de barco agora, que são poucos que conseguem chegar. Então tem que ter barco e tem que saber onde é o local. E não tem como deixar o lixo para trás, né? Fica dentro do rio. Então vamos estar fazendo essa ceva hoje, vou mostrar o passo a passo de como a gente vai estar fazendo, para a gente poder pegar uns peixes futuramente aí. Não esquece de curtir, compartilhar, dar um joinha. E é isso aí, né, Theo? Vamos pegar o peixe? O bruto? Peixe, falou peixe. Peixe. Rebojo de água suja é lugar de peixe juntar. Eu armo um anzol de... Bora, gurizada. Também, né? Passou a pegar uma isca lá. Vamos ver que sai. Bora. Tava esperando o companheiro de pesca chegar aqui, ó, na ponte. Era boa. Ó, outro companheiro, Rafael Garcia. Fudidão. Olha lá, o companheiro chegando no barranco lá. O resgatar o cara é um descer fazer a ceva. Bora pro rio, meu povo. 11h40 agora. O japonês vai estar me esperando lá na beira do rio, de barco. Ele foi cedo. Eu não pude ir cedo porque tive que fazer uma prova. Saí agora 11 horas. Passar ali no posto, abastecer, já vou encontrar ele lá no rio. Acompanha nós aí, segue aí. Senta o dedo no like. Se inscreve no canal. A gente tá começando agora. Vamos ver o que a gente vai agir nesse canal. Chegando aqui perto do rio já. O tempinho parece que tá querendo formar pra chuva, velho. Acho que vai dar bom. O japonês deve tá bravo já lá. Era meio-dia pra eu estar lá, já é meio-dia 5 que eu tô aqui ainda. Era aí, japonês. Chegando aqui, galera, eu vou ver o que dá aqui. O japonês é por aqui. Olha o japonês lá, safado. Japonês, cadê o japonês? Misericórdia. Bora, japonês, pede meu almoço. O que esse homem tá fazendo? Olha o minho barbeiro, hein? Que hominho barbeiro, rapaz. Dá um alô aí pra galera aí, ó. É o Rafael Garcia. Lá no fundo, lá tá o bode japonês. Thiago Coico, dá um salve aí, Thiago. Fala comigo, bebê. Dá um tchau aí. Ele é instrutor de pesca e pescador profissional. O que vai dar aí pra cima aí? Aqui.
pernilongo, acendo um pito de palha, entro namorando a lua enquanto a isca trabalha. Vai banho, né? Repouso de água suja é lugar de peixe juntar. Eu armo um anzol de gaia pra pegar uma. Fala aí o que você queria falar pro povo aí. Segura aí que senão vai bater a cabeça. Quer que amarra? Aí, ó. O pessoal resolveu apoiar aqui, colocar os molinetes na água. Vamos ver o que nós pega aqui. Acompanha nós aí. E tá o Rafael ali, ó. Pegar uma isca? Pegando uma isca ali. Ele quando pegar um pintado não vai embora. Vamos ver até quando vai ficar aqui. Show. Eu vou tomar uma tereré agora e o pau vai torar. Vamos guardar os bichos. Pegar uma isca, ó. Pegar uma isca. Veio um pra contar a história. Olha o lugarzinho que nós está aqui, ó. Chique, hein? Poção. Pedrona bruta aqui. Uma apoitada em cima dela. O outro tá ali espantando todos os peixes. Já foi aqui espantando. Aqui tá bom. Seu chorão. Quem que vai pegar o lobão? Olha o tamanho dessa vara aí. Essa é um canto pra ela. Vai ali, ó. Lugar especial, né? Brincar. Esse rebojo aí é o lugar dela.
Ah, tá puxando? Tá no peixe, tá no peixe. Buscado. Vai segura. Tá sentindo ela, cara? Ela foi para a pele, então. É, pode deixar. Com massinha? Belo geográfico. Belo geográfico. É grande, hein? Grande. Cuidado, conversando no barranco. Perdeu o peixe. Acho que eu não sei se puxou aí. Nossa, cara, tá na minha linha. Ele também tá nervoso, viu? Ó. De ponta assim não, você não vai tirar. Na hora de ponta, segura o carretel agora com a mão. Aí agora vamos puxar, aí vai pra trás, vai. Perdeu o peixe. Peixe da pescaria. Mas tá bom. Também dá mais chafado que é a hora do pescaria. Eita, amigo, hein? Peixe com força mesmo. Pegou também. Lá na casa perder vai para lá e vamos dar o. Estão crendo? Oh. Paramos aqui pros meninos de bater uma isca artificial ali. Ver o que dá. Hein? Por enquanto, hoje não foi o dia. O pescador aí tá tentando pegar o bicho aí. Tá fácil não, vamos ver o outro ali. Rapaz, ele tá caçando uma loca pra ver se consegue pegar pelo menos agora, porque até agora foi difícil o negócio. Acabou com o vídeo. Tá beleza. Tem? Nós corta, faz o corte. Sem mim. Se você pegar certinho, vidão que dá, hein? Tum. Aqui é o lugar da sapato. O pescador é bruto, ó. O sapato dele. Esse de croque. Aí tá bom. Já pegou muito peixe nesse Rio Dourado também. Qual foi o maior peixe que você pegou? Um pintadinho de 1,72 m. 1,72 m. Quantos quilos? Mais hard que eu. Eu não pesei não, mas é pesado. Bruto.
rancho de água suja é lugar de peixe juntar. Eu armo um anzol de gaia pra pegar uma rua. Meu rancho fica na beira, de cá escuto bater. Daqui da porta do rancho eu vejo a gaia tremer. Pescador que é pescador pisa mansinho no barranco, chega devagar na selva pra... É, galera, estamos indo pra casa agora. Depois da pescaria. Tô no meu carro aqui, o Thiago tá lá no dedo da praia, eu vim sozinho. Mas é isso aí, ó. Quem gostou do vídeo, infelizmente não pegamos nada. Deu umas puxadinhas aqui, outra ali, mas não foi dessa vez. Próxima vez vai ter peixe. Então, curte, compartilha esse vídeo aí pra geral, tá? Deixa o dedo no like aí, senta o dedo no like. O YouTube entender que vocês estão gostando, tá? Então o YouTube corta a gente. Obrigado e até a próxima. Tchau! Não gosto de tamborar, eu só uso enfieira.